Bom, antes da gente conversar um pouco sobre sete pecados, eu tenho que dizer primeiro uma coisa. Para mim, não tem pecado. Não existe. Não vivemos no mundo medieval, mas vivemos nesse mundo líquido, se quisermos brincar assim. É inevitável que os vícios e as virtudes se transformem. Todo esse papo de caminho do meio, acho que é coisa de budismo light, isso aí. Porque a gente não sabe os extremos, pelo menos eu não sei. Você tem que comer. Nós temos que fazer sexo, senão a espécie morre. O que você não pode é gostar de fazer. Porque a igreja entendia na Idade Média que capital é o pecado que gera outros pecados. O orgulho, a avareza, a inveja, a ira, a luxúria, a gula, a assídia ou preguiça. A transversalidade não é um modismo, mas é uma necessidade do saber. Pessoas muito variadas, pessoas de formação muito distinta, porque eu acredito no princípio antigo, que na contradição está parte do conhecimento. Eu me defino como uma pessoa boa, né? Não vou muito nessa moral, assim, né, do... Chocolate é bom. É um prazer mal interpretado muitas vezes. Exagero demais. Se esse inferno existe, eu já tô com a minha passagem comprada, né? Eu gosto, sim, dessa palavra vaidade. A soberba tem muito a ver com vaidade. Eu acho natural uma pessoa gostar de se arrumar, se pentear, se maquiar. Tem pessoas que chegam aos extremos de humilhar pessoas, né? De humilhar outras pessoas por causa da sua soberba. Usam da vaidade para se autopromover. Eu posso dizer o que qualquer manual de física básica vai dizer para você. Todo ser é iluminado, mas nenhum tem luz própria. Eu não vou falar mais, porque senão pode parecer soberba. O pecado do orgulho é atribuído na tradição judaico-cristã ao pecado de Lúcifer, aquele que era o mais belo dos arcanjos, mostrando, por exemplo, o risco da beleza. A pessoa muito bonita tem um risco. Ao se olhar no espelho e se achar bonito, o arcanjo portador da luz, Lúcifer, um nome lindo, Lúcifer, o portador da luz, ele se achou bonito. E ao se achar bonito, se achou mais do que os outros. E se achou individuado, se achou um indivíduo, se achou à parte, a ponto de ter dito eu. E ao dizer eu, ele quebra o ritmo da criação que tinha sido concebida como nós. Eu acho que isso acontece na escola na hora de separação de time de futebol, porque eles separam assim, os bons ficam para um time e os ruins ficam para o outro. Daí, mas sempre tem mais ruim, então geralmente os ruins acabam ganhando por quantidade. E é tipo assim, chega o cara bom, ah, você fica aqui. Chega o cara ruim, ah, você fica lá, seu ruim, podre. Daí, geralmente, os bons ficam se achando. E daí, eles são fominhas, geralmente. Tenta driblar todo mundo, não consegue, perde a bola e daí leva o gol. Santo Antão foi um homem que morreu aos 105 anos, dos quais quase a vida inteira na caverna jejuando e atacado diariamente pelo demônio, diariamente. O demônio o elegeu como meta corporativa. Ele precisava desviar Antão do seu propósito. Quando ele olhava para o crucifixo, ao invés do Cristo, ele via uma mulher nua pendendo sobre ele. Quando ele decidia fazer jejum, aparecia sobre a mesa a comida mais extraordinária que se pudesse supor. Quando Antão se aproximava de 105 anos, o demônio virou as costas e disse a seu alvo de tormento: "Você venceu. Pela primeira vez na história, alguém foi mais forte que eu." E o demônio se retirou da caverna. E Antão caiu de joelhos e agradeceu a Deus com uma oração simples: "Muito obrigado, agora eu me tornei um santo." O demônio sorriu e voltou. Faça um trabalho coletivo. Só que eu estou orientando o coletivo em um projeto, por exemplo. E aí, na hora de assinar como direção, orientação do projeto, eu fico... Eu falo, não, melhor não, acho que não... Deixa assim, não vou colocar, não precisa, é um trabalho coletivo, mas quem está fazendo a orientação? Nesse projeto, a direção é sua, Mari, então assina a direção.
Então fica nesse lugar, assim, né? De... E quando assino e quando eu falo, eu fico preocupado. Será que eu tô sendo... Será que eu tô pecando? As pessoas que se consideram humildes, eu não tenho capacidades, eu acho que isso eu não consigo fazer, antes eram chamadas de humildes, ou no superlativo erudito, humílimas. Hoje elas são chamadas de depressivas e devem ser curadas com remédios e terapia. Há um autor que considera que a crise econômico-financeira a partir de 2007, 2008, no capitalismo mundial, se deveu à autoajuda. Porque a autoajuda espalhou que todos poderiam ser investidores e investir na bolsa e serem bons. Bastava querer, que querer era poder. E o fato é que muitos faliram querendo. Entre o homem que destruiu a Alemanha, Adolf Hitler, e o homem que a reconstruiu na democracia, Konrad Adenauer, o primeiro nome é conhecido de todos. O segundo, não. O homem da guerra, Churchill, venenoso, irônico, esse é lembrado. Clement Attlee, o primeiro-ministro do pós-guerra, que instituiu o Estado do Bem-Estar na Inglaterra, esse é esquecido. Os diplomatas são esquecidos. Os agressivos e guerreiros são lembrados. Nós cobramos a agressividade vaidosa dos outros. Nós nos jogamos nós mesmos para o sacro e achamos, com soberba, que somos seres quase divinos. E aí nos perdemos na relação do homem com o homem. Por ser uma vestibulanda, eu tenho amigos que estão prestando para uma faculdade em que a prova prática, é uma faculdade artística, ela acontece antes. Eles fizeram a prova antes do vestibular, e eles fizeram a prova e eu tinha dois amigos. Um deles falou, eu não passei, e o outro falou, eu já tô dentro. A sorte é que os dois passaram, mas eu fico pensando, o que acontece? Para a pessoa que fala que não tá dentro, ela tá buscando que estratégia para não ficar pior. E a outra que fala, eu estou dentro, que estratégia ela busca para, sei lá, para falar, eu sou tão bom logo, não preciso me preocupar, essas coisas assim, como a pessoa, não, eu já não tô dentro, então não vou me iludir, essas coisas, mas eu acho que a pessoa que fala que tá também se ilude. Agora com o Facebook, com a rede social, eu vejo uma válvula de escape para executar e para colocar em prática essa autoconfiança, né? Eu estou sempre feliz, eu estou sempre muito certo de mim, é um sofrimento. Porque se você tivesse, de fato, sempre certo de si mesmo, por que a promoção? O que existe hoje, ao invés da vaidade tradicional, é o homem efêmero. Um homem efêmero, inclusive, que coloca e posta a todo instante sua efemeridade com orgulho. Ao estilo, acordei. E posta no seu face, acordei. Como se a humanidade visse nesse acordar um fato relevante. Porque viver hoje é ser visto. E se eu não fotografar o que eu como, se eu não falar onde eu fui, se eu não tirar fotos, se eu não fizer tudo isso, não fui. Ver é viver. A nossa vaidade não permite mais a falha, não permite a tristeza. Não permite mais que eu falhe sexualmente porque há auxílios químicos para isso. Não permite mais que eu fique triste, porque há auxílios químicos para isso. Não permite mais simplesmente viver a dor e o fracasso. Aquela que antigamente era dito que fortalecia o caráter, que fazia nós irmos aprendendo a cada queda a subir mais. Hoje eu devo subir sem quedas, desde o início. Acho que a preguiça é uma coisa tipo, não agora. Preguiça, vadiagem. Algo de alguém que não se insere. Tem a ver com falta de vontade, falta de motivação. Eu acho que cansaço tem a ver com preguiça. E por mim, eu estaria sempre adiando. Você tem que saber ter preguiça. Até que tem uma hora que de fato você não pode adiar. Talvez, para nós, modernos, o ócio realmente seja insuportável. Da preguiça entre os sete pecados capitais está profundamente relacionada a uma certa interpretação de um sentimento que nós conhecemos menos do que a preguiça, que é a assídia. Ela gera o tédio, o desinteresse, uma espécie de fastio e de asco pelo esforço em geral, seja ele físico ou seja mental, e que é
alguma coisa ainda muito mais perigosa do que a simples inação, a desídia, a indolência ou a preguiça. É mais na gestão de casa, né? Que você leva para casa para fazer, quando você planeja, eu vou chegar em casa fazer direto, quando você não tá com vontade de fazer. Daí, eu vou ver um pouco de TV, daí daqui a pouco eu faço. Daí, geralmente, deixo para depois, mas eu sempre marco um horário, tipo, 4 horas todo dia eu faço a lição. Mesmo que tenha muita lição ou pouca lição. De vez em quando dá um pouquinho, vai 4:10, 4:15. Duas variantes da preguiça, da indolência, da inação, do ócio, por um lado, e, por outro lado, dessa necessidade compulsiva de agitação permanente que funciona para nós como uma espécie de adição ou necessidade de entorpecente. Eu acho até um palavrão, preguiça. A gente sempre associa isso a uma coisa que ao capitalismo interessa muito bem, que é assim, produza, produza, produza. Tipo, a pessoa suar, trabalhar, e o outro lá só desfrutando do bom e do melhor. Enfim, acho que me incomoda bastante, porque eu acho injusto. Esse, uma pessoa que tem preguiça, chega até a ser injusto, né? A palavra latina labor, trabalho, lavoro, labor, travail, remete à ideia de dor, tormento, agonia, sofrimento, esforço, cansaço, pena. Tudo se passa, portanto, como se nós tivéssemos feito uma inversão radical. Quer dizer, o mundo moderno é aquele que troca os sinais e vai colocar lá onde você tinha o estigma da servidão e da necessidade, lá você vai colocar o valor propriamente positivo. É cruel a história, mas isso justamente para garantir que se possa continuar perpetuando a relação de dominação e de exploração. O mundo que vivemos hoje é muito complexo, né? E ele realmente, às vezes, dá vontade de fugir dele, né? Trabalhar muito. Para entrar no meu processo criativo, que eu trabalho com teatro dança, eu tenho que ficar sem fazer nada, assim. Eu tenho que entrar no ócio mesmo e eu tenho prazer no ócio, porque ele me gera resultado, né? Eu consigo esvaziar a mente mesmo e me alimentar de outras coisas e deixar qualquer coisa, assim. A preguiça, ela tem uma coisa bem fascinante, né? Porque hoje a gente também tem uma sociedade que gira em torno do lazer, né? Dá o valor ao lazer. Inclusive, naquele negócio da briga dos trabalhadores, que os trabalhadores saíam para a rua e pediam mais trabalho. E ele falou, olha, seus estúpidos, é menos trabalho que vocês têm que pedir. Hoje se trabalha com uma ideia maravilhosa que chama o ócio criativo. É aquilo em que você está, você parece que não está produzindo nada, porque você está num processo de elaboração criativo. E quando eu falo disso, não falo só de arte, não. De criativo mesmo, da vida, do cotidiano. Então eu vejo pessoas ali trabalhando, e aí eu fico me vendo eu na minha mesa, vendo involuntariamente vídeos no YouTube, buscando músicas e não vendo nada, e dormindo na minha um pouco, e de repente, sei lá, 5 horas fazendo isso, né? A última hora de trabalho, assim, dá um boom, eu começo a produzir, mas eu vejo as pessoas produzindo o tempo todo, aí eu tô pecando, né? Vem essa coisa embutida do pecado, né? Eu tô errado. Tempo para si, de uma espécie de relação de cultivo consigo mesmo. Ora, este tipo de relação consigo mesmo só pode brotar do ócio e da preguiça como uma condição vital. De acordo com o diagnóstico de Nietzsche, o ocioso é sempre um homem melhor do que o ativo. Mas não pensem que ao falar do ócio e do lazer, eu estou me referindo a vocês, seus preguiçosos. Fim de citação. E
E eu sou dessas que eu acho que gosto. Eu gosto. Gosto do dinheiro, gosto de gastar, gosto de comprar e não tô nem aí. Uma pessoa ter algo para ser alguém. De ser desejado. O homem que tem no dinheiro o seu novo elemento místico. O dinheiro não traz a felicidade, manda buscar. Eu sou um capitalista ferreiro. Como podem conviver esse discurso do consumo desenfreado? O pouco é suficiente. E o discurso da preservação do meio ambiente? Não dá para sustentar o nosso modo de vida para sempre. Eu vi, eu gostei, quero, achei bonito. Qual é o lugar que ocupa na vida de uma pessoa essas duas variáveis? Né? A tentativa de segurar, a tentativa de poupar e a questão da necessidade e da opção de você partilhar com o próximo. Temos uma dimensão teológica que começa a figura do avarento, onde o avarento, a avareza é um pecado, porque é uma desconfiança à vontade divina, é uma desconfiança da providência e é um ato que impede a generosidade e impede a caridade. É um pecado que vai ser identificado e descrito como um pecado de tolos, porque você vai prestar atenção naquilo que é menos importante e naquilo que é secundário, segundo o ensinamento da tradição bíblica. Claro, não sempre coloco o dinheiro em primeiro lugar, acima de Deus. Ando sempre com ele, ele está acima de tudo. Mas é um bem necessário, né? Profanação. Profanação, na sua origem no direito romano, ela significa devolver ao livre uso dos homens o que foi para a esfera do sagrado. O cristianismo se apropriou disso e criou uma profanação que é violenta, que é indigna. No quê? Você vai colocar valor numa pessoa, você vai colocar valor num objeto, num celular, num... O sujeito avarento, em geral, também é uma pessoa egoísta, uma pessoa que despreza os outros, uma pessoa que não tem consideração pelos outros. Eu acho que o Sr. Burns, dos Simpsons, tem avareza, porque ele foi guardando dinheiro, sempre quer pagar o mínimo pro outro, não divide a eletricidade. No final desse período medieval, na emergência do mundo moderno, quando falamos do período mercantilista, falamos de uma riqueza que ela é limitada. Portanto, guardar dinheiro, poupar, é uma maneira de você assegurar-se, de ter poder e afirmar-se diante do mundo. A lógica do capital lida com uma outra perspectiva. O capital não lida com limitação da riqueza. A riqueza é infinita. A capacidade do sistema produtivo capitalista de se reinventar e de produzir novos e novos bens, novos e novos desejos, novos e novos projetos, é gigantesca. O que produz uma rede social? Comida? Utensílios? Algum artefato necessário e útil? Não. Produz outros desejos, outros imaginários. Acho que foram levar numa escola pública fotos de legumes, né? De raízes. As crianças não sabiam quase nada. Aí chegava com uma plaquinha de um M. Aí tinha lá um M e sabia que marca era aquela, sabe? Essa sociedade que projeta cada vez mais a necessidade de consumir, principalmente com esse exemplo do Mac, que cada ano, cada, sei lá, 6 meses tem um novo lançamento e as coisas vão, sei lá, se alterando para incentivar a necessidade de consumir e a necessidade de consumir acima de qualquer outra coisa. Eu vou pro bairro de onde eu vim, que é um bairro que é na periferia de São Paulo. Você entra na casa dos caras, tem tudo. Tem televisão, tela plana de não sei quanto. Tem sistema de som XPTO. E aí você fala, putz, aí o cara, como assim você não tem na sua casa, mano? Agora você virou playboy, tá na Vila Madalena, não tem? Não tem, cara, não preciso disso. Não vamos pensar na avareza mais comum, que é a do dinheiro. Essa tá claro, né? Essa a gente discute toda hora. Vamos discutir a avareza como um território em que eu não consigo, com o outro ou com a sociedade, trabalhar no compartilhamento. Você tem uma disputa muito grande, acho que no mundo, entre essas duas forças, o apego, o acúmulo e pessoas que estão dividindo, que estão abrindo mão cada vez mais dessas questões materiais para
para dar mais atenção à experiência, ao momento. Que o avaro está na contramão das práticas atuais. Né? O avarento tem um estranhamento ao reconhecer-se enquanto praticante desse pecado, porque a nossa aposta, quase todo o tempo, é uma aposta no consumo imediato. Seguramente não é o modelo do bem viver, viver ridicando a própria existência, ridicando o prazer, ridicando a alegria. E eu repito a frase do Epicuro: tudo que é natural é fácil de conseguir, difícil é tudo que é inútil. Posso fazer assim, ó. Quem nunca se exprimiu nesses termos? Você é cavalgado pelos seus demônios. Quem é que nunca se irritou? Impaciência. O pavio tá comendo, mas uma hora acho que vai chegar na bomba. Quem, depois de ficar assim, fez para si mesmo a promessa: isso nunca mais vai acontecer comigo? Fiquei com ira. Tinha duas missas no sábado. Você sabe como é que é a sacristia de igreja, né? Todo mundo fala de tudo pro padre na sacristia de igreja. Até receita de bolo. Fala. Entende? Receita de bolo e da vida dos outros, você nem imagina. Mas digo, e aí a gente fica aí preso. Eu tinha uma missa, meia hora para chegar na outra, e de fato, alguém me pegou com um assunto importante e eu atrasei. A hora que eu peguei o carro, eu saí numa disparada, porque o povo da outra igreja, que não era perto, estava me esperando. E eu, de fato, dei uma fechada num carro com dois senhores, o senhor, a sua senhora e três crianças atrás. E na minha frente, assim que eu dei a fechada, sem querer, sem pôr em risco a vida deles, eu acredito que eu não pus. Né? Não era nada grave, embora... Aí tinha um semáforo, ele parou do meu lado e começou a me xingar. Vocês sabem como é que xinga, né? No trânsito, como é que a gente xinga. Então, xinga e tal. Eu abri o vidro e falou: eu também tinha essa vontade de xingar, mas não podia, né? Entende? Porque eu nem tinha tirado, né? Estava ali. Eu falei: mas o senhor tem razão, mas eu não pus. Não, mas porque o senhor... Minha Nossa Senhora, a hora que abri o sinal, falei: esse homem vai me matar. Eu saí numa disparada. Cheguei na igreja, me paramentei, não é verdade? Entrei na procissão de entrada, cheguei no altar, beijei. A hora que eu olho assim, quem está na primeira fila? A família. A primeira coisa que eu agradeci a Deus é de não ter ficado irado. Há uma medição muito grande de força, né, no campo masculino, nas escolas, no... você vai no futebol e às vezes a ira ela acaba sendo uma das formas de você conquistar seu espaço. Então parece que você é educado a explorar isso, senão você é consumido, senão você sofre o bullying, né? Então, uma das coisas complicadas é você conseguir a medida certa de como se defender e também não se tornar um vitimizador dos outros. Tem um tipo de jogo lá que é uma equipe, depois você tem que pegar, fazer a armadura, a espada, essas coisas, e depois elas vão se enfrentar. E na própria equipe, de vez em quando, você tá... É, tipo, você tá quebrando o minério pra pegar e fazer sua armadura. Deixa o cara do seu time, fica do seu lado. Quando você quebra o minério, vai lá e pega, em vez de ir pra você, que foi você que achou e quebrou o minério. E... É, daí dá raiva de matar aquele cara e pegar o seu minério. Só que como ele é do seu time, não tem como você bater nele. Há uma responsabilidade pessoal na ira, uma vez que ela pode ser evitada. Na origem de todo o pecado e de todo o mal, segundo o capítulo 3 do livro do Gênesis, está não aceitar a condição humana e querer fazer-se igual a Deus, conhecedor do bem e do mal. Não é uma transgressão moral, é a negação da humanidade que está na origem de todo mal. A negação dos nossos limites. Alguma coisa da nossa parte animal ainda, né? Uma coisa muito rápida, né? É muito fácil, você atribui a culpa ao outro e você libera tudo que você tem de pior numa velocidade assim. Porque nós encaramos
a nossa verdade, corpo e mente, como algo irrefutável. Vocês se lembram que Adão e Eva no paraíso, tá certo? Que é, na verdade, o jardim de Deus. Eles foram colocados lá e eles estavam nus. A serpente é a expressão do homem que dialoga com si mesmo. Do homem que se pergunta por que, que ele não é Deus. Do homem que se pergunta por que, que ele não é tudo. Imagina se alguém faz alguma coisa contra algum ente querido teu, uma coisa grave, né? Imagina se não despertar a ira, né? Seria um sujeito desumano, um santo. Isso não existe, né? Daí a gente geralmente pega um balde de lava e queima ele. Inclusive é um sentimento estranho, porque a igreja tenta condenar a ira e ao mesmo tempo fala na ira de Deus, né? Na ira divina, né? A ira é uma paixão complexa, sim, não é? Ela nasce, pode nascer de uma tristeza profunda. De uma tristeza profunda, como diz São Tomás de Aquino, não é? Mas também pode nascer da vontade de intervir sobre uma realidade para mudar aquela realidade. Pode ser, não é? Nesse caso, trata-se de uma reação motivada pela esperança, esperança de mudar algo. Esperança de mudar alguém. As manifestações que tiveram e essa coisa de atualmente dos black blocs, que é uma coisa meio que eu discordo, mas que eu vejo muito como isso, uma catarse, umas coisas que, sabe, que é o ódio, que as pessoas se revoltando com uma coisa que estava engasgada na garganta há muito tempo. Que é uma coisa, essa vontade de destruir, essa coisa de destruir literalmente, no caso dessas pessoas que se manifestam destruindo coisas públicas. Com relação ao negro no Brasil, por exemplo, uma coisa que tá pra estourar, assim, né, de um racismo velado, assim, nessa coisa de como reagir quando um policial te para e dá um tapa na sua cara, né? O que que eu faço? Eu não vou dar um tapa na cara do policial, eu guardo isso fica no corpo, né? Então, eu gostaria de explodir essa ira, de extravasar mesmo, de ser radical nessa ira, de deixar ela tomar conta do corpo, mas não, a ira está aqui, contida, isso faz mal para o meu corpo, faz mal para a minha saúde. Em si mesma, a ira não é uma paixão negativa se os meios por ela empregados são bons. Ela pode se tornar um alimento precioso para fazer o bem. É aquilo que permite a gente se engajar de uma frase atribuída a São João Crisóstomo, que diz assim: sem a ira, a justiça não se pronuncia, os delitos não são repreendidos. Quem não se irrita quando tem motivo para fazê-lo, peca. O que que o vizinho tem? O que que o amigo tem? Não tá feliz com a felicidade do outro, com as realizações dos outros. Quando você tem menos, você vê pessoas que você acha que não merecem ter as coisas. Eu não vejo em mim aquilo que eu vejo no outro. Dante, ao colocar a inveja na montanha do paraíso, no segundo terraço, colocou os invejosos com os olhos costurados com arame. Castigo dos invejosos, já que olharam tanto para os outros, serão condenados a não ver mais nada. E o que me torna alto ou baixo? É a comparação com os outros. O que me torna rico ou pobre? O que me torna centro do mundo é o fato de que quem estuda mais do que eu é obcecado. E quem estuda menos é relaxado. Quem malha mais do que eu deve ter problemas. Quem malha menos é largado. Não acredito em natureza humana, mas acredito numa sociedade como a nossa que marca o indivíduo por categorias que são reforçadas na escola com notas. São estabelecidas pelo imposto de renda, são traduzidas na maneira que eu vivo e são exemplificadas na roupa, na linguagem, a todo instante das pessoas. Eu sou comparado dia e noite. Tem uma coisa muito engraçada, que as listas no vestibular da faculdade, se alguém morre, a lista não roda, para evitar que matem essas... Tipo, evitar o assassinato das pessoas que estão para fora da lista,
pra pegar a vaga delas. Sabe, isso é meio que... E não, e se existe essa lei, é que alguma coisa já aconteceu. Então, como que a sociedade pode, desse jeito, colocar... Sabe, como que chega nesse extremo do... Quero tanto aquilo que você tem, que você não precisa existir pra eu conseguir ter aquilo que eu... Sabe? Em Roma, nós íamos ao Coliseu pra ver a morte. Na Bandeirantes, nós paramos pra ver o acidente. Não posso colocar, na primeira página dos jornais, criança... Sorri feliz e sem nenhum problema de saúde no Taquaral. Quem compraria este jornal? A notícia ruim me lembra que a minha vida não é tão ruim. Então ela funcionaria como inveja de igual sentido e vetor contrário. Ou seja, uma inveja em que não exatamente eu desejo eliminar a felicidade do outro, mas me alegro com a sua desgraça. Eu acho que hoje, olhando a sociedade, eu consigo ver uns movimentos esquisitos quanto a classes ascendentes, aquela vontade que o outro não tenha. A gente vive isso. Numa sociedade competitiva, você é jogado para isso, né? Você se vê parece que você se vê manipulado mesmo, né? Eu acho que isso aparece no filme do Mozart, que tem o cara que eu esqueci o nome dele agora, que quer que o Mozart se dê mal, que ele morra, porque ele é melhor, o Mozart é bem melhor que ele. E daí, em vez de ir lá e matar o cara, ele fica falando pros outros que ele tem problema, essas coisas. Daí ninguém mais contrata ele, ele perde dinheiro, fica bêbado depois e morre sem dinheiro e bêbado. Reconhecer o espaço da derrota para outro é um reconhecimento muito duro. É o reconhecimento que Caim não teve, o irmão mais velho do filho pródigo não teve, que Cássio não teve em Otelo. É reconhecer que eu não me conheço, ou que eu tenho de mim uma ideia superior ao que eu sou. E aí eu complemento que a inveja, além de ser uma cegueira e de uma falta de conhecimento, a inveja é a incapacidade de estabelecer os limites do meu narciso e do meu eu. Ah, eu tô... Vão pleitear um edital, não sei aonde, todo mundo tá lá, vai até as 10 horas da noite, mandando o projeto e tal, e aí fica na expectativa de receber a lista dos aprovados, né? Aí você vai lá no dia que da aprovação, vai olhar pro seu nome, procura o seu nome, né? Aí não procurou, não achou o seu nome, você dá aquela, fala, aí você vai ver, aí vai olhar com outro olhar, quero ver quem foi aprovado, né? Aí você vai lá, olha, puta, o cara foi aprovado no trabalho, não tem nada... Ruim o trabalho, o meu trabalho é melhor que o dele, por que o meu não foi aprovado, né? E isso tem, né? Isso tá aí, né? Mas aí você vai encontrar o cara depois, você não vai falar, meu trabalho é melhor que o seu, por que o seu foi, né? Você vai, e aí, tudo bem? Como é que foi? Puta, que legal, eu vi, você foi aprovado lá na caixa, puta, legal pra caralho. Uma ideia generosa é sempre pensar o outro com uma possibilidade de nós mesmos. Se você faz isso, a inveja morre. Porque você reconhece no outro possibilidades que estão para você. Todos os lugares onde eu estou, do nascer ao pôr do sol, eu estou condenado a conviver com diferenças. E as diferenças me levam ao conhecimento. As diferenças me remetem ao mote, ao leitmotiv que eu comecei. Conhece a ti mesmo. Tudo que eu noto no outro é porque me falta, me dói, e é um espaço de vazio. Saber o que eu invejo é sempre um espaço possível para eu interpretar o que me falta. Tá presente, assim. Eu tenho gana das coisas, assim. Eu me acho, sim, uma pessoa gulosa. Porque toda vez que eu fico nervosa, ansiedade, na verdade. Acho que é a coisa mais ligada pra mim com gula. A gula é mais... comer chocolate. Eu quero comer um chocolate. Tento me controlar e não comprar, porque se comprar eu não vou conseguir comer só um quadradinho. Você pode ser, muitas vezes na sua vida, muito guloso. Porque pode ser guloso de coisa boa. O alimento de maus pensamentos, a preguiça do jejuar, o obstáculo do ascetismo, o temor do propósito moral, a imaginação da comida, o delineador dos temperos, inexperiência desenfreada, frenesi descontrolado, receptáculo da modéstia. P2.
Petrônio, século I depois de Cristo, em Roma, Satírico, tem uma cena que talvez ocupe boa parte do livro, que é um ex-escravo chamado Trimalquião sentado à mesa oferecendo um lauto banquete para uma série de pessoas. Nesse banquete aparecem todos os tipos de pratos. Então, ele quer homenagear os signos do zodíaco. Ele faz um prato para cada signo, com o formato dos signos, e aí vai. Lá pelas tantas, chega um prato, que é um cozido, não vou me lembrar exatamente qual que é a primeira camada, mas a hora que você corta, tem outra dentro. E depois outra dentro, e outra dentro. Eu vou falar uma coisa que quem está comendo, eu peço desculpas, mas há vomitórios ao lado. Então, para você comer, vomitar e comer mais. Com comida. Uma coisa muito de alimentar e não por vontade de fome, e sim por vontade de comer. Às vezes eu tento me controlar, mas nada consigo. E eu quero mais e mais. Eu gosto de comer, evidentemente, eu gosto de comer da boa mesa e tal, mas no sentido mais amplo, a gula é uma coisa que eu realmente condeno, que eu não aprecio. Não. E me afasta de pessoas gulosas. Essa coisa de querer sempre mais, de ir nos limites mesmo, de atravessar esses limites, assim, de dar passo maior que a perna, mesmo assim, né? Especialmente se for além dessa ideia de comida, né? Só de, e sim de gula de querer, de querer ter tudo e tal. Isso é contra os meus princípios. Acho que uma sociedade, a sociedade humana, a ideal, a gula estaria fora. Quando é que começa a haver a noção de culpa atrelada à comida? Surgem esses primeiros padres que estão no deserto, normalmente lá no Egito, né? São monges que praticam sobre o próprio corpo uma ascese muito rigorosa, ou seja, um controle, uma mortificação do corpo muito rigorosa. Ou seja, se eu jejuar, se eu me isolar, se eu apertar um cilício na perna, me flagelar de alguma forma, o tormento do corpo é o caminho para a alma chegar até Deus. No século XIX, explode a coisa do gourmet. O próprio vocábulo gastronomia é cunhado nesse século. Então, agora tem uma ciência. A ciência do estômago, a ciência da gastronomia. Surge o que alguns historiadores chamam de gula honesta. Ou seja, associar o bem comer ao bem viver. A vontade de experimentar, a vontade de ter contato, de conhecer, e ligado também ao consumo, né? De saber como é dirigir um carro ou vestir uma roupa. Muitas vezes no trabalho, de querer de atingir lugares que em princípio eu não poderia atingir porque eu não estou num lugar certo ainda, no lugar ideal, mas eu quero chegar lá, né? E eu vou ultrapassar esses limites e... Hora dá certo? De vez em quando, muitas vezes não dá certo porque... O que eu idealizei, eu acabo não chegando nisso, mas eu vou nos meus limites mesmo, vou nos extremos mesmo, isso é uma... Eu sou guloso. O canibalismo ali seria de... Ao consumir, você se torna algo. E eu vejo à minha volta isso constantemente. A nossa sociedade, para mim, parece cada vez mais a sociedade da gula. É possível identificar uma mudança, então, na sensibilidade em relação à gordura e à comida, à gula, ao glutão, na segunda metade do século XX, no pós-guerra, né? Em especial nos países desenvolvidos, cresce uma epidemia, na verdade, de obesidade. Isso tem se intensificado muito nos últimos tempos, né? É o momento, então, no pós-guerra, que ser gordo deixa de significar abundância e passa a significar desleixo. Só gordo morre de ataque cardíaco. É uma doença que mata gordos. Diabetes só dá em gordo, hipertensão só dá em gordo. Veja que coisa curiosa. Uma das causas que mais... Uma das causas de infarto mais comuns é estresse. Mas como nós valorizamos uma sociedade do trabalho, se alguém disser que não está estressado, vai ser confundido com preguiçoso, isso é outro pecado. Nos dias de hoje, alguém que cultua si próprio na academia é um guloso de si. Metaforicamente, eu não vejo problema nenhum. Hoje eu posso modelar o meu corpo, teatralizar o meu corpo, exibi-lo como um espetáculo na televisão. Né? Tanto para um lado, quanto para o outro. Mas, ao mesmo tempo, de forma não religiosa, nós continuamos nos relacionando de uma forma, no mínimo, paradoxal com aquilo que ingerimos. É quando as pessoas querem ter filhos. Quando você não está trabalhando,
É o meu lazer predileto. Muita gente gosta, né? É algo que em si mesmo eu não condeno. Ninguém é de ninguém, tá todo mundo aí. É o pecado, digamos assim, mais difícil de escapar. Vamos deixar fluir, né, essa liquidez toda, assim. Nem os padres conseguem, né? Chega em casa e faz tudo isso toda noite? Não sei. Cuidado com o pecado da luxúria. Nunca se viveu uma época tão covarde quanto a nossa. Até no assunto da luxúria, a gente acha que dá para encontrar uma situação onde a luxúria esteja sob controle. Depois da Revolução Sexual, criou-se uma ideia assim, de que a compulsão pelo sexo poderia ser alguma forma de saúde. Todo mundo fala de sexo, ter sexólogas que ensinam a você a lidar melhor com seus conteúdos, e de que todo mundo conversa e sexo aparece em tudo quanto é lugar, e todo mundo fica nu. Eu tenho uma forte crença que todo esse blá, blá, blá sobre liberdade sexual, em grande medida, é marketing. Tudo que é consentido, né, de ambas as partes é legal. Se a gente pegar a luxúria pelo lado, digamos assim, do sexo ou da coisa onde que é onde ela mais ela vibra, eu poderia dizer o seguinte. Primeiro, entre quatro paredes, isso é do Freud, não é nem meu, entre quatro paredes, em consenso geral, todo sexo é normal. Eu vejo muito hoje uma reflexão um pouco mais, menos egoísta, acho que, da luxúria, né? Eu vejo que aquela questão de você buscar o prazer, o sol seu, e deixar os outros queimando ou enganando. Eu vejo que hoje as pessoas conseguem negociar essa luxúria, né? As pessoas se encontram e falam, olha, né, tenho certas coisas que eu quero, você também, sem mentira, sem enganação. Eu acho que isso é interessante. Você consegue não enganar, não trapacear, tudo bem acordado, não há engano, né? Livros como 50 Tons de Cinza, ele acaba entrando nesse pacote de uma certa infantilização geral. Então, eu posso fazer um acordo com você, que eu vou bater em você, mas está lavrado em contrato que eu não vou machucar você. A sério. Que raio de relação sadomaso é essa? Daqui a pouco, o sadomasoquista tem uma ONG. São duas palavras que vêm muito na minha cabeça. Quando chamam a mulher de puta e o homem de o cara, de conseguiu. Tem muita oferta, assim, né? Pra onde quer que nós olhamos, a gente vê aquelas mulheres vulgares, dançando funk. Até onde a mulher ela teria esse direito de simplesmente cair na luxúria? Ela tem esse direito, assim como o homem tem e não é questionado. Para de ser melhor nem escutar funk, eu não escuto. Porque só não ouvir a música eu já acho uma coisa vulgar. O que os medievais consideravam uma espécie de doença, e eles escrevem maladie de la pensée, eles falam assim, francês medieval, uma doença do pensamento, o amor. Você fica obcecado pela pessoa. Eu estou citando o livro do século XII, tá? Você fica obcecado, você quer saber o que ela está fazendo agora, você fica imaginando como é que é o corpo dela por baixo do vestido, como é que ela dorme. Aí os românticos do século XVIII e XIX foram lá e disseram, não, é super legal, é uma coisa, tipo assim, faz parte dos direitos humanos. Eu fui ler o Bauman e fui ler a Sociedade Líquida, né, e os Amores Líquidos e essas coisas de... E para mim ilustra mesmo, assim, nessa coisa da liquidez, né? Hoje em dia tudo é possível, né, tá tudo aí e não é, né, tudo escorre e... Se você tem desejo, por que você vai oprimir esse desejo? Se você tá afim de ficar com uma pessoa, você sabe que a nossa relação sou eu e você... Fica. Não preciso saber, mas fica. E tá tudo certo, sabe? Não se oprima. O importante é a gente estar junto, sabe? Essa coisa. É, eu vejo essa luz no fim do túnel. Mas eu não consigo praticar isso porque eu abraço essa imposição mesmo moral, né, da sociedade. É, sei lá, católico ou não, mas tem ali, né, aquela coisa de casados, vamos viver pro resto da vida juntos. Talvez nunca tenha existido uma época onde as pessoas tem mais medo de estabelecer vínculo. São tantas as opções, tantos os direitos, tantas as soluções, que a possibilidade de experimentar vínculos ficam aparecendo como cadeia, como prisão. Se os românticos criaram essa doença, está criada. Nós sofremos quando não temos experiência amorosa de vínculo. A gente sofre.
o sentimento de solidão, de desvalorização. E uma das formas de você incorrer isso é incorrer numa espécie de luxúria politicamente motivada. Eu sou livre, sou dono do meu corpo, sou dona do meu corpo, faço o que eu quero com ele. O Spinoza já dizia: o que pode um corpo? Essa é uma questão. Um corpo pode muito mais do que imaginamos que ele pode. E um corpo quer poder muito mais, porque o cérebro se amplia e quer que o corpo se estenda junto com ele. Mas em alguns momentos eu me sinto bem, entendeu? E às vezes eu chego até a pensar que a luxúria não é um pecado. Tudo é normal numa certa medida. Tudo dá certo numa certa medida. Mais saúde, mais segurança, mais previdência, mais garantia. Tem um escritor chamado Aldous Huxley que sacou isso no começo do século XX. O que vai desumanizar é a busca da perfeição. Esse é um impasse nosso do século XXI. A maneira, o modo como a gente supera um mal é aceitar a nossa própria limitação. Nossa relação com a igreja passa, de alguma forma, a ser a relação com o laboratório, com a ciência, com o discurso científico, com o jaleco branco. Agora, a questão é: viver mais é desejável? Nós estamos lidando com essas variáveis do comportamento, da prática, ou chamando de pecados ou vícios. Nós temos respostas muito pouco claras sobre o que significa o ideal da felicidade no tempo atual. De um lado, a necessidade da luta pela sobrevivência, a luta pela produção e reprodução da vida material, e de outro lado, a necessidade igualmente premente de elevação espiritual. Talvez não haja nada além do vício ou da virtude, porque nós somos entretecidos de vícios e virtudes. E a pior ditadura que pode existir no mundo é querer que nós sejamos apenas vícios ou apenas virtudes.